Aí quando perdi a imagem aí, tu abre e joga na outra tela. Foi roubo de carro. E já copiaram ele, que ele tava com o braço já, tá ligado? É por causa do... Essa data que atrapalha. Eu tinha pedido mim pra tirar, mas que não sai. Sai não. Tem que pegar com ele aqui, ó. Deixa ele trabalhar também. Era se tu fez o backup aí. Faço. E ele tava com a tipoia. Vou buscar ele que levou uma queda ali de moto, tava de. Que se fosse pra execução? Né? A gente vai lá, dá um rolé na praça, ver se tem mais câmera que pode ter pego a placa dele. Esse cara tá escondendo o carro assim, no estado deve ser. Deve ser quente. É. Eles correm de volta. Bota lá, bota lá, outra lá. Aí ele. E já foram lá pra praça, né? Aí ele começa a ir correndo. O carro tá lá na esquina. E o coroa passa depois, andando. Já cansado. Eu acho que ele tá na lateral ali da igreja, já ligado. Lá na esquina o carro tá. Só esperando dar o sinal. Vai chegar agora, vai aparecer lá o carro. Agora tinha taxista lá, ó. O táxi lá na esquina. Isso, tá. Ó, a gente vai pra lá agora. Chegou agora o carro. É o Dobô, não é o Dobô que tá estacionado, não. O menino que tá Dobô. Eu acho que é o Dobô mesmo. Traz esse pendrive aqui pra mim. Não tem aquela. Aí o carro peguei agora, beleza? Está aqui de esquina, eu tô dele.